Um pouco sobre como é que a gente trabalha o desenvolvimento, o reskilling dos profissionais hoje na nossa nova cultura, né? Nessas novas relações de trabalho. E acho que o que eu tentei trazer um pouco é que acho que o contexto de como você desenvolve pessoas, ele tem muito a ver com a cultura que você tem na organização. E a cultura da Syngenta, ela é uma empresa que ela tem focado cada vez mais em empoderar os nossos colaboradores, trabalhar o tema de inclusão de uma forma com que cada pessoa, cada profissional consiga dar o seu melhor da forma de como elas são, né? E trabalhar muito os temas de inovação. E é legal a gente ver a troca, experiências, aprendizados e erros de outras empresas, porque acho que o Brasil como um todo, a sociedade, ganha conforme nossas empresas forem crescendo e gerando cada vez mais valor, seja para o colaborador, seja para o cliente. Não só bem-estar psicológico, físico, mas também a pauta de diversidade, trazer pessoas com histórias e históricos e perfis diferentes, né? Está sendo fundamental e, é muito rico e eu fico muito grato de participar disso. Acho que a gente tem muitos desafios aí pela frente de como a gente prepara as lideranças, de como a gente prepara os RHs e também os próprios colaboradores para se sentirem à vontade para trazer o tema. Mas eu sou otimista, eu acho que a gente está avançando nisso e cada vez mais as organizações elas precisam trabalhar essa agenda de inclusão para poder, de fato, dar a relevância que esse tema merece. Então a gente conversou um pouquinho sobre carreira específica ou carreira generalista, como as empresas estão contratando por competência, a geração Z, que está vindo muito forte e trabalhando como protagonista em alguns pontos, alguns valores que talvez antes o mercado de trabalho não tinha. Então, quais as competências que a gente, como profissional, tem que adquirir para daqui a 5, 10 anos estar pronto para essa nova geração que está vindo. E quando você fala, você conversa, você ouve profissionais de mercado com muitos anos de experiência, você fala assim, poxa, eu tenho uma ideia do que eu posso encontrar, né? Então eu acho que essa troca é uma troca muito rica. E mesmo para nós, né, que já estamos no mercado há muitos anos, poxa, ouvir, eu gosto sempre de falar que eu sou a trainee da nova geração. Então eu aprendo muito com essa nova geração, né? Eu acho isso muito importante.